sempre tentei me inspirar no meu pai para exercer minha paternidade. Com ele, aprendi o que é dar o melhor exemplo para os meus filhos. Hoje eu posso dizer que sou realizado, pois meus filhos seguiram a minha carreira e se tornaram homens admiráveis. Acho que eles devem ter uma vertente crua do esporte, não porque eu falei o que eles devem fazer. Não consigo determinar o que devem fazer, tem que ser por amor. No Amar de hoje, vamos conversar com o Rubinho Barrichello, que eu tenho certeza que vocês já conhecem bem. Ele é piloto de automobilismo brasileiro, apresentador, já foi presidente do Grand Prix Drivers Association, uma representação dos pilotos de Fórmula 1, e atualmente é piloto de Stock Car. Além de ser pai de dois filhos lindos, o Eduardo e o Fernando. Hoje ele vai contar um pouco mais sobre a sua vida dentro da paternidade. Tudo bom, Rubinho? Eu quase choro já. É bom, porque eu sei que você já se emociona e essa é a ideia desse programa, né? Pelo paizão que você é, vai ser demais. Bom, obrigada. Eu sei que a tua agenda é insana. Uhum. Tentei falar com você, mas você estava na Europa, depois está correndo. Mas que bom que você veio. É um prazer. Para participar desse Dia dos Pais. Que eu sei que é o teu melhor lado, né? A da paternidade. Você sabe que o lado da paternidade é algo que eu tinha... Eu quando me vi ao lado do meu pai, essa cena realmente aconteceu, tá? Eu tava sentado do lado dele, no sofazinho, Interlagos, 8 anos de idade, mais ou menos. E aí... Eu sento do lado dele como eu sempre fazia, num domingo, aquela coisa, a gente vendo corrida, ele vendo futebol. Meu pai era um goleiro muito bom na idade dele, que ele teve que parar para seguir a minha carreira, que começou muito cedo. Meu pai é muito jovem, né? Eu fiz 50, meu pai tem 72. Então, e meu avô hoje tem 94. Então, nossa, que privilégio isso. Então, e aí... Essa coisa, eu sentado do lado dele, eu lembro dele colocando a mão assim em mim e me trazendo para mais perto. E eu, por alguma razão, eu me vi fazendo aquilo já com 8 anos de idade. Tanto é que quando eu casei, eu falei para Silvana, na segunda-feira a gente precisa ter filho, né? Ela falou, nem sei se eu quero. Eu falei, você tá doida? Você tinha que ter me falado alguns dias atrás. E foi um processo todo. Foi um processo porque eu realmente... Eu acho que eu tenho dois dons, um de guiar e um de ser pai. Para mim aquilo era... Eu não tinha uma coisa diferente, sabe? Então a cena do meu pai e tudo aquilo sempre me comoveu muito, eu sempre me vi sendo pai. Então quando os meninos nasceram, enfim, a gente vai contar muito disso, mas é sempre muito, muito emocionante para mim por causa disso, porque eu me via dentro do meu pai, me espelhava... daquele jeito. E às vezes, no erro, ele me dava o acerto. Porque ele estava, né, não porque ele queria errar. Eu acho que a gente só cresce mesmo dos erros. Acertar é muito fácil, ganhar a corrida é muito fácil. Quero ver como é que é quando você não ganha, como é que você se comporta, como é que faz. Bom, você é um piloto mundialmente conhecido, respeitado, onde você vai. Fora, acho que teu talento, teu caráter mostra muito isso. É uma pessoa tudo bem. E a tua rotina hoje é muito corrida por causa das suas viagens de trabalho. Uhum. Como foi quando você se tornou pai do seu primeiro filho, que hoje tem 20 anos, né? Como é que é o Rubinho de 50 hoje, aos 30, quando se tornou pai, estava no auge da Fórmula 1, né? Eu rezava, tudo que eu rezava, eu falava assim, pelo amor de Deus, eu não quero ter uma história em que eu não esteja presente. Imagina, o Dudu nasce num sábado de corrida e eu... no outro lado do mundo, né? Então, essa conversa com Deus eu tinha. Eu falava, Senhor, por favor, eu sempre pedi para ser pai, então não me deixe fora dessa, porque é muito especial, eu quero estar lá. E eu estive lá. Eu não entrei com nenhum dos dois em casa. Não saí do hospital para levá-los para casa, porque eu tinha que ir embora por causa de corrida, por causa de treino. Mas Deus por causa te atendeu, eles nasceram no meio da semana. Eles nasceram sempre, os dois nasceram numa época que eu estava presente. E o mais interessante é que com o Fefo, a gente teve uma situação que, quando a Silvana falou assim, é a hora. Eu falei, não, peraí, só um pouquinho. E eu fui, como isso me deu piriri danado, assim. E por quê? Depois eu fui entender, porque eu tinha muito medo, eu gostava tanto do Dudu,
que eu falei assim, meu Deus do céu, me deu um branco. Falei, cara, se eu não gostar do Fefo assim, eu morro. E aí eu fui nessa né, rezando. E aí quando o Fernando nasceu, é uma loucura, assim, eu lembro da luz, né? Ele fala assim, olha lá, meu pai, já vai chorar, vai falar da luz. Ele sabe disso, porque... Da luz da sala de parto. É, não, era uma luz lilás. Sim. Da aura. É quando ele nasceu, assim. E ele nasceu meu chapa. Ele já nasceu, assim, puf, é meu amigo, pode vir. Que era uma coisa muito, muito doida, assim. Entre os meninos, vocês perderam um bebê. Sim. Eu acho que eu segurei a barra dela da forma como eu podia, mas, na verdade, quem... Não posso falar que teve mais sofrimento ou menos, mas eu segurei a barra dela quando eu vi que ela estava bem, aí eu... Mas aí eu tava numa corrida, ela nem viu. Você já falou aqui do Fefo, né? Então, todo mundo sabe que você tem esses dois filhos e de idades próximas, o que é bom. Então, sim. Como é que eles são entre eles? Super amigos ou um é mais ligado em você, o outro na Silvana? O Dudu é mais parecido com a Silvana, o Fefo é mais parecido comigo, talvez até... Eles são grudados? Eles são grudados hoje em dia. Pegavam. Eles se pegaram por um tempo... Mas eles são grudados hoje, até porque o irmão mora fora. Antes de vir pra cá, eu vi os dois saindo pra almoçar. Então, é uma coisa... É gostosa, assim. Eu tô mudando de casa, daí... O Dudu tava mas lá... Mas o mais velho, o Eduardo, cuida do mais novo? Já não tem mais isso? Eles se completam. Sim. Não acho que o Dudu cuida do Fefo. O Dudu cuida muito do Fefo, por exemplo, em corrida. Então ele gosta de falar o conhecimento dele e eu só ouço, porque quem passou o conhecimento para ele fui eu, então sim. Eu só ouço, porque seria hipócrita, não só da minha parte, mas da parte de nós adultos não querermos aprender com eles, né? Uhum. Então quando eu ouço alguma coisa que eu falei para ele, mas na verdade ele massageou, ele melhorou aquilo, uhum, e passou para o irmão, uhum, eu também aprendo. Que legal. O Eduardo está seguindo seus passos na carreira profissional. Ele estreou no kart com 11 anos, uhum, um mês. Com 11 anos, E hoje ele está brilhando ainda nas pistas, né? Você acha que de alguma forma você teve essa influência ou era algo que ele já despertava desde pequeno? Porque, eu não sei se foi o Kaká, alguém me falou outro dia, pô, ensinei, meu filho não quer saber de futebol. Alguém muito profissional, o Ronaldo me falou isso, uhum, né? Que os filhos, nem o Ronald, nem... eles não querem. Então você acha que teve reflexo do que ele viu ou é dele? Pro Dudu eu dei o kart muito cedo. Ele andou duas vezes e não pediu mais. E aí eu deixei assim parado, vendi o kart e não acontecia nada. Até ele ter 10 anos quando ele começou a me pedir de novo. Daí eu fiz o contrário. Eu deixei ele pedir de novo sem que eu tivesse dado na primeira resposta. E aí ele falou, pô pai, eu quero ir, meus primos estão indo, e aí ele pegou, entendeu? Eu achei por 2 anos, que era quando eu tinha dado o kart, assim, que não levaria pra frente. E aí de repente ele pegou tão forte, é uma loucura, assim, tem coisas que você não ensina, né? Dom. Mas eu vejo nele... coisa que eu tenho, coisa, a forma como ele segura no volante, eu não o ensinei, mas é idêntico, então é muito doido isso. O Fernando também, uhum, então ele tá na Fórmula 4. Tá na Fórmula 4, ele fez kart também, e ele vem de uma fase um pouco mais... O Dudu, por ter começado com 11, ele tava sempre... catching up, ele tava sempre indo atrás, os meninos eram mais jovens e ele tava começando, e os meninos já vinham há muito tempo, então aí ele tinha que passar de categoria porque ele já não tinha mais idade, que nem a troca de faixa, uhum, na luta, alguma coisa assim. Então o Fefo começou antes mesmo e teve por mais que no meio termo ele quis jogar futebol, na pandemia ele decidiu que ele não queria mais correr, queria jogar futebol, e eu apoiei, porque a gente tem que fazer o quê? Lógico. O amor, não tem que seguir o que o pai faz, né? Então... Porque isso é sobre a expectativa que a gente cria de gostar, é o que a gente gostaria que eles fossem. E no fundo, quando eles crescem, eles são o que eles querem ser e são destinados a ser, né? E eu sempre falei pra Silvana, foi difícil pra ela entender no começo, eu falei assim, não é que eu quero que eles sejam pilotos, eu quero que eles sejam felizes, eu quero que eles tenham os princípios que o esporte ensine eles, aquilo que me foi ensinado.
Então, o respeito, o amor mesmo, a dedicação, eu cobro dedicação. Que não é um passeio no parque, né? Não. É um negócio que tem que... Não. Então é isso, o Fefo hoje corre de Fórmula 4, no começo eu fiquei assim para saber se... Desculpa minha ignorância, o que é a Fórmula 4? A Fórmula 4, ela é a primeira fórmula a caminho da Fórmula 1. Então hoje 4, é 4, 3, 3 2, 2, 1. É. E a do Dudu? Já é tipo 3. E aí quem decide o percurso? O quanto você tem investimento financeiro e o quanto de talento ele vai conseguir... Então, é uma união de patrocínio com o teu talento. Isso. Entendi. É. Eu falei que eu queria falar com você sobre... Vou perguntar como mãe, né? Como espectadora da coisa da velocidade. Eu não usaria a palavra responsabilidade, mas deixa eu colocar a pergunta aqui. Você viu, ninguém te contou. Você viu o acidente do Ayrton. E mesmo você sendo um piloto experiente, tarimbado, emotivo, você viu. Ninguém te contou, como a gente soube pela TV. Você viu. É. Como é que é lidar como pai e como uma pessoa que viveu com eles, cada vez que eles saem para correr, ou que você tá lá, ou que você não tá, ou que você tá aqui, como é que... Me fala a real, assim. Eu sou muito espiritualizado, muito, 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 assim, eu não viajei pro mundo inteiro para só correr. Eu visitei todo tipo de lugar que eu queria visitar. Tipo templo budista? Templo, igreja, leituras, eu passei muito tempo me espiritualizando para me conhecer. Então, quando o Ayrton morreu, ali eu ainda não tinha nenhum conhecimento do... Logicamente, a gente está falando de 94. Mas você já estava correndo? Tava correndo há muito tempo. Você viu o acidente? Mas para mim foi um sofrimento, mas ali era meio fácil para mim, porque eu tinha tido o meu acidente. Naquele fim de semana, né? No fim de semana, no mesmo. Eu na sexta-feira e ele no domingo. E aí eu tive uma opção. O cara falou, eu em 10 dias do meu acidente, em 8 dias da morte do Ayrton, o cara falou, o carro está pronto para você sair. Então, é aquela história, você caiu do cavalo, suba imediatamente, senão você pode ter medo e não vai mais querer. E aí, eu tinha medo de ter medo, sempre foi minha vida. Eu falei, meu Deus do céu, e se eu tiver medo? Como é que eu vou saber? Como é que eu vou... Aí eu decidi, vai para a pista e vai, para bater o recorde daquilo que você já tem no seu tempo, faz o teu melhor tempo, sendo o mais louco que eu podia, ou veja, porque assim, ou eu poderia me machucar de novo, podia bater de novo, podia, então era ou me machucar ou fazer o meu melhor tempo, ali era a minha decisão do medo, e eu saí que nem um condenado. Mas é um mindset, isso é trabalhar um mindset. É, né? Eu tava predestinado a isso. E aí eu fiz o meu melhor tempo da pista e aquilo me deu um target que eu falei, não, é isso tá, que eu quero. Tudo bem, você falou desse mindset e da opção que a gente tem na vida, sobre cair no cavalo e continuar. Como Mas é que você fica com de medo? Verdade, papo reto, assim? Não, eu choro muito. Eu juro pra você que o meu pavor era ver aquelas crianças correndo em volta da piscina. Sabe assim? Quando tinha fim de semana, pra mim era um pavor, aquelas quinas, aquelas coisas. Quando o cara tá paramentado, capacete, todo, eu não tenho problema. Eu tenho emoções porque eu não quero vê-lo sofrer, ao mesmo tempo que eu tive que me espiritualizar em parar de pedir para que ajudasse ele na pista. Então, hoje eu não peço mais assim, eu quero que ele tenha o resultado que ele merece para a evolução dele como ser humano. Mas ele, o objetivo hoje que você acabou de me explicar, ele está na 13 e a intenção é ir para 1. Sim. Ele gostaria de fazer o teu percurso aí. O percurso que é o percurso a ser feito. Não porque o pai fez, mas porque não. É o percurso. É o que todos os meninos querem, chegar lá. É tipo isso. Jogar na seleção. Isso, né? É isso. Além da paixão pela velocidade que vocês três têm, quais são as características deles que você acha que mais se assemelham com você? A delicadeza como o Eduardo conduz o volante é muito parecido comigo. Ele tem uma... Quando as pessoas falavam assim, ixi, se a pista gasta pneu, o Rubinho vai dar uma volta no segundo. Porque tinha um toque diferente, e eu não ensinei isso a ele, ele tem isso. Ao mesmo tempo que eu tenho uma agressividade de se colocar, de tudo que o Fefo é onde ele se performa. O Fefo, você não pode falar para ele, toma cuidado. Aí ele fica... Mas ele ainda está no colégio, né? Sim.
E o Dudu não, o Dudu tá na Europa. O Dudu já, ele terminou o colegial sim, e sim. Aí não tinha, foi igual a mim, não teve jeito, era uma opção. O que que de mais legal e importante te aconteceu no automobilismo e na tua paternidade? Não vale falar o nascimento, que você já falou, mas alguma coisa que você destacasse, falasse, esse foi o dia mais feliz da minha vida, com vocês, filhos e na corrida. A joia é ver o olho, a forma do engajamento de que não é meu só, assim, eu passei um amor para eles que eles têm a hora que eles estão guiando também. Então, essa coisa do crescimento deles, mas ver o olhar, o brilho de dentro do capacete quando olha para mim assim e brilha, esse é o movimento do amor para mim, sabe? Então, não tem nada específico que me pegue, porque seria muito fácil falar, né? Quando eles ganham, é maravilhoso. Não é isso. É o aprendizado todo, sabe? Bom, você é muito ligado no Rubão, né? A gente já falou disso. Sou bastante. Eu fui me espiritualizar até por esse... Sua mãe não fica com ciúmes? Não, mas eu sou muito ligado à minha mãe. Quando meu pai se separou da minha mãe, eu fui conhecer minha mãe. Então, eu assim, hoje eu falo com a boca cheia que ela faz parte da minha vida de verdade, assim. Minha mãe tá sempre presente, minha mãe... A minha mãe, eu nunca tinha perguntado... quando a gente sofre, quando a gente tem alguma coisa, alguma dor de alguma situação que é ou pessoal ou de corrida, mas mais pro lado pessoal, eu sempre tinha perguntado pro meu pai. Eu fui aprender coisas maravilhosas com a minha mãe, que no começo era meu pai, né? Porque corrida, ele que me ajudava, ele que viajava comigo e tal. Eu fui aprender coisas maravilhosas com a minha mãe mais velho. Então, minha mãe não tem ciúme não, porque ela sabe que eu sou dona dele futebol clube também. Mas o meu pai, eu nasci no mesmo dia que ele. E aí a primeira vez que eu fui fazer astrologia era para entender isso, entendeu? Eu falei, meu, não é possível. Esses caras estão enganando, eu quero ver como é que é isso mesmo. E aí foi uma busca que continua. The search is never over. Ela continua assim. Nós nos amamos 23 horas e 58 minutos e tem um arranca-rabo de 2 minutos. E isso vem de muito tempo, né? Muito, muito tempo. Mas nessa a gente está se acertando, que é a coisa mais legal. Então é uma coisa que está sendo levada a fundo. Das lições que o teu pai te deu e te dá, quais você se vê fazendo igual com teus filhos, assim? Os princípios, para mim os princípios são básicos, assim, sabe? Ele nunca deixou de... Eu nunca deixei de puxar a orelha de um ou de outro em uma situação que eu achasse que precisava, sabe? Para mim era a destreza de ser correto, né? Então, tem momentos em que a gente... Aí eu passo a ser coach. Eu falo, dentro da pista, você tem momentos onde você não tem que ser a pessoa que eu tentei criar fora da pista. Então, às vezes você não tem tanto que ser correto. Às vezes você tem que ser egoísta. Às vezes você tem todo um processo que é diferente. Então, essa é uma escolha sua. E você tem que se sentir bem com isso. Porque lá, se a gente pegar o esporte, o boxe, você entrar com um teu brother para lutar, o que que você faz? Você deixa ele te bater? Ou você vai... Não, você veste a capa profissional. Exato. Então, tem horas em que não tem jeito. Rubinho, se você pudesse definir o amor, o que que seria? Amar, para mim, é você... A gente passa a vida inteira tentando entender uma coisa, que a gente tem que se amar antes do que amar o próximo. É uma coisa muito difícil, né? Porque quando a gente ama alguém, que a gente tem uma conexão, eu sempre fui muito assim, pra mim, a minha alegria era ver a minha alegria dentro da alegria da pessoa. Pra mim, eu sempre me conduzi com esse termo, assim. E quando você se vê só, a solidão é uma coisa que eu trabalho com solidão, né? Sou eu e Deus num carro de corrida, mas eu vivo muito só, né? Eu viajo muito só, eu leio meu livro no momento em que eu estou muito só, eu faço tudo isso. E aí você percebe que
Este é o verdadeiro amor, né? É você poder entender que você erra e que disso você acerta e que é tudo uma progressão. Então, o amor é o autoconhecimento de poder se dar o direito de acertar e errar, entendeu? Na minha opinião, é isso. É você, você passa a vida inteira achando que você tem que fazer alguma coisa por alguém e você faz. Eu hoje me dedico 100% do meu tempo a quem eu amo. Mas eu acho que o verdadeiro amor é o aprendizado da gente se amar. Um exercício. Um exercício constante. É uma busca diária mesmo. Rubinho, feliz Dia dos Pais para você, que é um pai espetacular. Acho que isso vem antes de qualquer outra coisa na tua vida. Assim, isso é evidente para quem não te conhece, para quem te conhece. Muito legal ter você aqui. Fiquei feliz mesmo. Obrigado. Você é uma pessoa muito especial. Desejo que você continue nessa caminhada feliz e fortuita com teus filhos, que eles te tragam cada vez mais amor e alegria. Obrigado. E que seja sempre recíproco. Acho que se eu pudesse desejar algo para alguém, assim, é desejar a conversa franca, que às vezes eu tenho que falar assim, fala, o que que é? Aonde é que eu consigo acertar? O que que falta? Porque está faltando alguma coisa, não é possível. E aí existe uma conjunção que me dá, eu me sinto maravilhado. Foi muito bom, obrigada. Obrigado. Mesmo, tá? Se você tem uma história de amor ou maternidade para compartilhar, escreve para a gente no amarmaternidade@gmail.com. Estamos em todas as redes sociais e fazemos esse programa com amor para vocês. Ficou muito fácil se inscrever no canal. Você faz um login, inscrever-se, está inscrito. Por hora, só gravamos em São Paulo. Então, se você é daqui, pontua isso no e-mail. Tô te esperando no próximo programa. Tchau!